Bom dia! Sejam todos muito bem-vindos aqui no canal. Gente, vocês viram que caiu uma chuva boa aqui. Aqui já tá chovendo. Eu acredito que ainda vai passar uns dias sem chuva por aqui. Mas só essas que já teve por aqui, gente, é bênção, bênção de Deus mesmo. Porque chover nessa época aqui, gente, é bênção. Aqui passa 5, 6 meses sem chuva. Acho que passa menos aqui nesse lugar que eu tô morando agora. Mas fica aí 6, 7 meses chovendo diretão. Diretão assim, para uns 2, 3 dias, chove de novo. Que é muito bom. Roça é uma maravilha a chuva. Chuva é bênção. E hoje tem um monte de coisa aqui para mostrar para vocês. E também, gente, eu já tô ali arrumando as malas. Porque teremos surpresa esse fim de semana. Coisa boa para mim e para o João, é claro. Mas vocês vão acompanhar aí no outro vídeo. Com certeza eu vou estar gravando tudo lá para vocês. Estava aqui já olhando as plantas, se não caíram nenhuma com a chuva, que foi forte. Mas está tudo bem, ela fica feliz com essa chuva. O gramado, então, gente, fica verdinho com a chuva. Bora ali ver se tem água no rio. Porque eu falei do rio, alguém perguntou assim, ah, mas aí tem rio, né? Porque eu mostro muito pouco mesmo. Mas bora lá ver se a quantidade de água que tem. Ou se esse rio secou. Aqui não seca não, viu, gente? Eu acredito que não. Pode acontecer de ter pouca água. Bora ver. Aí, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui bem o lugar que a gente sai aqui para vocês. Saindo do gramado aqui debaixo do pé de jabuticaba. A gente desce por aqui, pode olhar que tá amassado, de tanto que a gente desce por aqui. Bom dia. Bom dia, né, Cheiro? E hoje o dia tá... Pessoal. Aqui tá bem. Depois de uma maravilhosa chuva, tá um espetáculo. Pois é, nublado, gente, parecendo até que vai chover mais. Então a gente desce por aqui, abre esse corchetinho aqui, passa... Vamos deixar aberto que não tem gado aqui mesmo. Aqui a moita de bambu que nós estamos tirando e ela está brotando. Tira de todas as formas e ela brota. Nunca vi um trem brotar com tanta força igual o bambu. Pessoal, e já aqui do lado da moita de bambu tem o nosso rio, nosso riacho. Nós chamamos ele de riacho mesmo porque ele é pequeno. Ele é estreito, na verdade, nesse lugar que passa aqui dentro do nosso sítio. Será que em outro lugar ele chega a ser... largo? Mais embaixo ele é bem mais largo. É bem mais largo, Cheiro? Que dó, por que não passou aqui largo, né? Tem vários corguinhos que caem nele, que tá aqui para baixo. Mostrando o riacho aqui. Como que é o nome desse riacho? Ah, eu não sei o nome desse riacho. Nós nem sabemos o nome, gente, do riacho. É Lagriminha, parece. Ah, sei lá, sei não. Mas aqui, vamos, ó. Vou procurar e passar para vocês o nome. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Aí, ó. Ele vai, é bem bonito ele, gente. E quando chove, como se diz, ele vai e traça todo o nosso rancho, gente, de um lado para o outro aqui. É do começo do sítio ao fim, é isso que eu quero dizer. Do começo ao fim. Corta nossa terra ao meio. Corta no meio, passa aqui na terra todinha. E é muito bom. É só dar uma limpadinha aqui mesmo, porque ele, quando chove... No verão fica limpinho, né? Agora, como diz o outro, choveu, tá brotando, tá ficando bonito, só tem que limpar. Não, no verão eu tenho que mostrar pro pessoal, não deixa eu esquecer não, porque eu esqueço. No inverno. E mostra até onde vai o rio aí para eles. Porque quando tá de inverno que chove, que dá enchente, lá onde você tá aí, alaga tudo. Não, certo, mas aí ele fica permanente até quando, aí, assim, quando até... Tá na época do inverno de chuva, ele fica até em cima, ele sobe 70 centímetros de água a mais do normal. Né? Ele fica até aqui assim, até gente, aqui ó. Aí você vira... Aqui você pega a água sem descer. É, aí vira um poção, aí fica bem bonito te ver. Assim, bem bonito te ver. A nossa... E quando dá enchente, represa tudo pra cá. É isso que o João está dizendo. Quando dá enchente, gente, tá vendo o barranco lá mais alto? Porque aí não passa, né? Mas a água fica lá tudo, ó. Ó, gira tudo isso aqui e ali é o rancho. Ó. A água, gente, eu já vi. Ela não pula, ela sai tudo por aqui mesmo. Não pula? Não. Vou te mostrar que ela já passou bem ali, aham. É? Na época da chuva.
Cheiro! Você tá por fora. Nós chegamos aqui em plena chuva, gente. A água passa lá, ó. Por isso que esse bambu foi crescendo tanto pro lado de lá. Eu acho, sei lá. Bambu é um trem danado, não cabe não, viu, gente? E a gente não quer pôr uma máquina aqui para tirar tudo. Né, cheiro? A gente não quer pôr uma máquina. Não, eu não quero arrancar ele. Arrancar, eu quero acabar com ele e deixar a terra quieta aí, intacta, para não ter erosão. Porque se tira um bambu desse tamanho aqui, a gente quer ir indo até ele acabar, até ele chegar no pó aqui e virar só a terra mesmo. Devagarinho a gente consegue isso aqui, que a gente quer fazer essa limpeza aqui perto do rancho. E isso aqui, pessoal, que está no chão, esse matinho aqui, que parece uma graminha bonita, parece melancia. A verdade é que parece melancia, gente, ó. Nada mais é do que uma lavoura de bucha. Mas não é nossa que plantou, não, gente. Nativo do chão. Nativo. Aí. E tem bucha aqui, cheiro? Tem muitas. Aqui. Eu já ouvi aquele dia umas. Deixa eu mostrar pra pessoal rapidinho aqui. Que ó, gente, mostrar pra vocês só uma bucha aqui. Nós ir pro próprio assunto. Ah, olha o tanto, ó. Olha o tanto, bucha. Aí, ó, bucha de banho. Tá vendo? Deixa eu pegar essa aqui pra vocês verem. Aí, ó. Saudável, boa que sou. Nasceu aqui no chão, geralmente... As abóbora cambutia lá, tá quase madura. É sério? Não, deixa eu mostrar isso aí. Tem duas aqui, tem outra pra ali que eu vi, não sei aonde. As cambutia, gente. Olha o tamanho delas. Ó. Nossa, essas aqui vai dar pra comer, hein, João? Ah, essas aí vai. Que bonita, olha. Que linda, meu Deus, bonito demais. Que bom que uns dias é a colheita. Aqui, gente, a jabuticaba já começou a florir de novo. Não sei se vai produzir aquela quantidade, né, João? Foi gigante aquele dia. É, as flores agora estão bem ralinhas, mas vai aumentar bastante ainda. Aqui, acho que eu vou dar outra... O vão tá cavando aqui, ó. E ele já vai deixar aqui uns buraquinhos onde eu venho aqui já com outro adubo e já coloco de novo. Aí eu quero ver. Lá para novembro já tá cheinho de novo. Pessoal, vocês me perguntam muito qual é a... o tamanho dos eucaliptos aqui que o João fez a poda para colocar aqui. Foi 40 centímetros, cheiro? Fez a poda não, cortou, né? Cortou. 40 centímetros de comprimento, cada pauzinho para enfincar. 40 centímetros. Pôs aqui pra dentro, afincou eles uns 15? 15, 20. Depende do tanto. Depende do seu gosto, dentro da sua casa. Eu cortei no padrão esse tudo de 40 centímetros. Mas fácil de fazer, viu, gente? Ficou bem bonito. Fácil assim, de cortar e ficar bonito. Porque eu gosto demais desse estilo aqui, ó. Que rodeia os pés de árvore. É, eu gosto. Desde da outra além casa, dar, nós já tínhamos. Dá um asseio mais. E para adubar é melhor. É, você já aduba e fica lá dentro, ó. Fica bom demais. Aqui eu pensei em plantar essas rosas, mas acho que não vou plantar. Acho que vou plantar aqui, é outra flor que já tem ali, que é de semente. Vou jogar a semente aqui, pronto. Aqui tá indo super bem. Olha, gente, mostrei outro dia para vocês o jeito que já tá. Tá indo muito bem, ainda mais com essa chuvinha que tá caindo agora. Tá amando, acho que vai ficar bem bonito isso aqui. Essa é a hortênsia, viu, gente? Aquela flor do sul. Bom, eu vi muito dela, foi no sul. E que enche, fica lindo. Essa aqui é a coroa de Cristo, que não gosta muito de sombra, mas tá aqui quase na sombra. E é isso. Ah, aqui meu pé de alface, lindo, maravilhoso, que tá igual uma árvore de Natal. Daqui uns dias vem o Natal, eu já posso enfeitar ela. Olha o jeito que tá isso aqui, gente. Não, e tá crescendo. Nossa, engraçado demais que ficou. Dia que eu plantei tão pequenininha. Diga. Aquela orquídea que nós pôs aqui tá saindo um broto. Sério, já? Aqui. Chique! Olha aqui, gente. Pra quem gosta de planta aí. Nossa, que beleza. Então vai dar certo. Vai. Já deu certo. Já deu certo. Já deu certo, gente. As outras não?
Essa aqui, pessoal, que já é de outra árvore, também está começando a desenvolver ali. Ó. Bora ver. Essa aqui já tinha essa haste floral aqui, ó, mas ela cresceu mais um tiquinho. Porque os dias nós já temos flores aqui. Gente, eu sei que muita gente coloca só aqui na gueiroba mesmo, só no coqueiro que seja. Mas eu fiquei cismada desse trem dar certo. Por isso que eu coloquei isso aí. Mas vamos ver, se não der certo, as próximas eu coloco só no coqueiro. Gente, foi outro dia que nós fizemos a poda. Coloquei um adubo novo aqui, troquei, organizei. E dei uma ajeitada, né? Coloquei esse isopor aqui pra ela abrir mais, como se diz, um lado pro outro. E olha aqui a poda que nós fizemos. Olha o jeito que já tá. Quanto que já tá bonita. E grande já. Quando for lá para novembro, setembro, outubro. É, outubro já tem flor aqui, viu, gente? Final de outubro. Olha que bonita. E essas são lindas, gente. São lindas, lindas. A flor dela. Bem bonita mesmo. Acho que vai ficar bem bacana. Pessoal, vocês me falaram mesmo. Orelha de elefante é de sol, eu sei. Eu deixei aqui na sombra, foi só porque eu mudei de vaso, aquele processo. E aqui é um pouco só, um pouco sombra. Agora eu já posso pegar tudo e levar pro sol, 100% no sol, que vai ficar bem vermelhinha. E aqui essa lindeza aqui também, olha a quantidade de folha já, gente, ó. Essa é variegata. Ganhei da minha amiga Stael de Gurupi. Amei, gente. Não tem como não gostar, não, viu? Essa aqui, a cor é linda, porque tá fechada por causa da chuva. Mas muito, muito bonita. E essas aqui todas foram tiradas, ó. Todas. Eu preparei elas, gente, pra chuva que vai chegar agora. Aí você vê que quanto mais chove, ela abaixa um pouco a terra. Aí eu vou aqui, coloco só mais um pouquinho de terra e coloco as pedras, porque daí elas ficam prontinhas para passar aí toda a chuva que vai começar agora. Essas aqui também já tá desse jeito aqui, ó, gente. Meu Deus, toda hora é um passarinho que eu tô gravando. O passarinho quase bateu aqui. Aí, já tá tudo nascendo. Eu deixo um pouco até chover, umas duas, três chuvas, e depois eu coloco as pedras. E aqui também já tá nascendo muito, ó. Muita folhinha nova. Olha aí, beleza. Essa é uma flor simples e que enche, gente. Enche mesmo. E aqui tá a vagem que vai dar mais não sei quantos aí pela frente. Por isso que às vezes eu vou colocando. Ah, aqui também, gente, ó. Esqueci o nome dela agora, mas olha a quantidade de folha nova. Quando eu comprei, tava só essas folhas aqui, ó, estragadinha. Mas eu deixei todas, não mexi. Falei, eu vou colocar num vaso com bastante, com a terra boa, né? E assim eu fiz. E agora aqui já tá o resultado. Fui só limpando, gente. A quantidade de folha nova tá grande. E eu fui limpando aqui, ó. Pra trabalhar isso aqui nela, porque eu vou passar, na verdade, ela é pro chão. Mas eu quero limpinha a parte de baixo para ficar bem floridinha só. Mas a parte de cima, ela fica uma arvoreta bem bonita. Essa aqui também, ó, depois que caiu as flores, eu tô limpando aqui o tronco dela para ficar limpinho. Aqui era três troncos assim, eu já tirei dois, tá só esse aí. Agora é deixar quietinho aqui. Coloquei isso aqui, ó. Amarrei por uns dias. Agora já soltei. Vamos ver. Pra trazer ela pra ficar retinha aqui. Pra crescer retinha. Porque ter só um tronco facilita na hora da limpeza. E é isso, ó. Já tá com os troncos todos arrumadinhos. Quando for pra casa, pode passar pro chão. Tanto uma como a outra, se quiser. Essa aqui pode deixar no vaso também. Agora essa aqui eu quero que fique bem grande, bem florida. Lá na casa. Isso aqui também é para casa, gente. É pro chão também. A pata de elefante. Faz tempo que eu tenho essa pata de elefante, viu, gente? O crescimento é super lento. Pensa um crescimento lento dessa pata de elefante. Acho que tem uns... Ó, tem mais de 5 anos que eu tenho isso aqui. E tá aí. Mas também o vaso tá na hora de estourar com ela. Tem que tirar urgente e passar pro chão. Quero passar pro chão, deixar crescer bastante.
E é isso, eu tô preparando aqui minhas plantinhas para levar para casa, para a hora que chegar lá ter alguma planta, né, gente? Que tinha tantas e vai deixando para trás, agora é recomeçar tudo de novo. Olha o rancho, gente. Terminou a chuva, vim aqui e peguei aquela mangueira aqui, ó. Que essa mangueira aqui é direto da água do poço. Ela é água boa, água forte. E aí tirou a terra rapidinho que tinha caído aqui dentro. A pouca terra que tinha caído, porque esse rancho estava limpo. Mas tá limpinho, tá bom. E eu já tô preparando aqui, gente, deixando tudo já organizado mesmo, porque nós vamos sair por alguns dias. Então, eu já deixei aqui tudo limpinho. Aqui fica escorrendo e daqui uma hora, mais ou menos, eu venho aqui, o que tiver molhado, eu seco. Mas, geralmente, se tiver sol, seca no minuto. E seca e fica limpo. Eu pensei que não. Pensei que eu teria que passar pano nisso aqui. E fiquei uns dias passando. Depois eu vi que não necessitava de passar pano nenhum. E isso eu faço só jogar água. E vou tirando o lixo, quando tem muita terra eu passo um pano, quando não tem eu passo só a água mesmo e tiro com o rodo, um rodo grande, viu gente? Eu uso um rodo grande que tem ali. Esse aqui fica mais só no banheiro. Pessoal, vocês estão vendo essas roseiras aqui? Vocês tinham que ver ela um mês atrás. Gente, menos de um mês. Menos de um mês, eu vim aqui, fiz a poda, porque estava muito feia, e adubei. O que, que é uma adubação numa planta? A planta vai ficando fraca, porque a água vai lavando. Eu não mudei de lugar nem nada, eu só fofei bastante e adubei. Com adubo que a gente tem aqui, adubo de galinha mesmo, que foi o que eu joguei aqui. E olha o jeito que ficou. Gente, cheinha de folha nova. Cheia, fez... O povo fala assim, não precisa de adubar rosa. Eu fui naquela e deixando. Olha a quantidade de folha nova aqui. Estão vendo aqui? Ó, isso aqui que prejudica também as plantas. Ó. Não tem como. Isso prejudica mesmo, viu, gente? E aqui no mato acaba tendo muito. Tomara que não prejudique as minhas, que eu já vou tirar daí já. E tá bem bonito mesmo, ó. Isso aqui já tá florindo. Isso aqui dá caixa de florzinha. Essa eu não fiz a poda, eu fiz só nas outras. E o resultado foi maravilhoso. Terminou de chover aqui. Uma chuva boa, gente. Que aqui tá chovendo bom mesmo. Caindo aquela chuva forte. E o maior calor que vocês imaginar. Quente, quente, ficar transpirando mesmo. Calorão. Agora vamos embora lá na casa, que eu quero mostrar a cozinha para vocês. Que tá ficando bacaninha, ficando boa, mas é só um pedaço. Vocês veem lá como já tá começando a ficar. E quando eu voltar, eu acredito que já vai estar bem adiantado o serviço por aqui. Questão da casa. Olha ali quem tá ali, gente. Vou responder uma perguntinha também que vocês perguntaram sobre o curral ali. Se tinha terminado, viu? Vou até mostrar para vocês agora, antes de mostrar a cozinha. Cheiro, o curral já terminou. Ah. Já terminaste o curral? Já. Não, terminou tudo nele aqui, gente, ó. Tudo tá prontinho, bonitão de ver. Só que não terminou aquela parte lá. O embarcador, o aterramento do embarcador, a rampa. Aí o gado vai entrar para comer a ração. A rampa do embarcador não foi feita ainda. É. Deixa ele entrar aqui, essa belezura. Vai comer a ração dele ali, gente, ó. Acabei de pôr a ração lá agora, gente. Aí deu bem na hora certinha, que bom. Aí. Vou lá desligar a bomba, deixa eu ver. Tá. Aí eles vêm comer a ração. Vão colocar logo aqui dentro para eles ficarem cada hora mais manso. Pode entrar. Pode entrar para vocês comer a ração. E ali, gente, ó, que é o embarcador, ainda não foi feito. Essas pedras aqui, ó, já é para fazer ele. É porque faz a base de pedra e de cimento. Não entendo bem não, mas é mais ou menos isso. Precisa dessas pedras aqui e de cimento para fazer aquilo ali. E estamos precisando de alguém para fazer. Então, vou ver se os meninos da obra ali, a hora que terminar essa casa, eles têm tempo de ajudar nisso aqui, fazer esse serviço aqui para estar ajudando nós aí para finalizar esse curral.
Agora, a questão de colocar aqui uma cobertura não será colocada agora, viu, gente? Nosso curral vai ficar desse jeitinho que está aqui por um bom tempo. Nós já considera ele terminado. Aqui nós só vamos trocar essa porteirinha. Só. Aqui. Só essa porteirinha e com o passar dos dias a gente vai fazer uma porteirinha bacaninha e pôr aqui. E é isso. Pode ir para vocês comer, meninos. Vai lá comer, vai. Vai lá comer, senhor. Vai lá. Gente, tá tudo, apesar da seca, tudo gordinho, bonito. Bonito demais. Mas não tem nome não, viu? Nós nunca pegou esse amor a pôr nome não. Aí, que beleza. Tirar uma foto de vocês, belezuras. Aí, bonitos. Vai lá comer, vai. Já ficou manso, só que assim, não é aquele manso de você passar a mão, não. Isso ainda é um pouco arisco. Mas já chega perto, igual esse aqui tá pertinho. Quando chegou aqui, gente do céu, era assim que se olhasse, chamasse aqui na cerca, já não queria nem saber de nós. Corria pro pasto, que eu ia fazer uma gravação deles, não deixava não. Nem o João no meio do mato, viu, gente, de cavalo. O João tentava gravar eles lá até mesmo para ver se tinha algum problema. Agora não, fica de boa, entra aqui para dentro. O João vacinou eles tudo de boinha aqui dentro do curral, passando ali pela seringueira ali. Vacinou de um a um, foi de boa, tranquilo, aí entrando. Aí, vamos! Bora! Ai, vocês comeram? Deixei eles aqui para eles comerem tranquilo. Vou lá mostrar a cozinha para vocês. Gente, vamos entrar e eu quero muito mostrar para vocês o revestimento da cozinha. Ele é um revestimento branco, branco. Bora entrar, gente. Deixa eu mostrar para vocês ali. Detalhe, a minha cozinha é toda branca, porque eu falo muito de branco para vocês, né? Assim, ah, gente, eu quero um ambiente todo branco. Mas não é todo branco que vai ser minha cozinha. Ela vai ser várias coisas. Vai ter madeira, vai ter o cinza, gente. É algo que eu pensava assim, ah, eu não gosto de cinza. Hoje eu tô amando cinza, você vê como a gente muda, né? Vai ter muita coisinha aqui na casa que vai pro lado cinza, muita mesmo. Eu fui assim, olhando e fui gostando, agradando, porque eu não tinha esses amor todo pelo cinza, não. Mas depois eu vi o quanto o cinza é lindo e deixa a casa assim, quando é um cinza mais claro, deixa a casa muito, muito suave, muito clean. Aquela casa gostosa de ficar dentro. E assim nós fizemos aqui na casa. Vai ter muita partezinha que vai ser cinza, a cozinha e também o branco, que vai ser a maior parte da cozinha. Entra, gente, vamos embora ver esse revestimento. Revestimento branco. Dá pra ver o fundo aí, cheiro? Dá. Todinho? Todinho. Todinho, gente. Olha lá de longe pra vocês verem. Para aí, deixa o pessoal ver o fundo, todo branquinho. Ali vai ter um pouco de armário? Vai sim. Gente, deixa eu mostrar para o pessoal. Aqui, vai parar aí. Aqui, gente, vocês entenderam a cozinha direitinho. Aqui é uma península, que é uma península, uma bancada aqui grande, que vai até lá. Aqui, lugar de colocar umas cadeirinhas. E aqui nesse lugar, porque por mais que eu já falei, teve algumas pessoas que ainda perguntou aí nos vídeos. Vamos para a geladeira, aqui. Nesse lugar vai ser a geladeira. Vocês vão ver meus móveis a hora que eu colocar aqui dentro da casa. Aí vocês vão ver, já tem geladeira, já tem forno, já tem tudo de pôr aqui. Aí aqui vai as outras coisas que eu vou pôr aqui, como o forno. Pode ficar mais perto, eles não me escutam. Aqui é um armário que vai ter forno, micro-ondas. Pelo menos eu imagino assim. Vai ser bem aqui nesse lugar. E aqui é a geladeira. Aqui tem um lugar aqui, gente,
Consegue mostrar aí, Cheiro? Uhum. Até aqui vem o armário. É isso mesmo. É o armário da torre quente aí. É, o armário que vai a... O forno e micro-ondas. O forno e micro-ondas aqui. Aqui não tem armário na parte de cima, mas tem outra coisa. Não vou falar agora não, mas vocês vão ver outra coisa por aqui, que passa em cima da janela, que fica bem bacaninha. Gente, essa cozinha aqui, ela é feita... Mostra toda a cozinha pra eles aí, Cheiro, assim, daí pra cá. Ela é feita aqui o fogão. O fogão é na ilha, aqui na península. Na bancada. Na bancada, pra ficar mais fácil. Aqui na bancada, o fogão. Aqui a pia, que fica em frente à janela. E aqui, geladeira e forno. Fica aqui. Eu não quis pôr forno tão baixinho, ele vai ser baixo. Mas não vai ser pegando lá no chão, não. E a minha cozinha aqui, gente, ela vai ser... Ela roda aqui de armário, porém não tem armário na parte de cima. Vocês entenderam o jeito que vai ficar? Tem um pouquinho de armário acima da geladeira e do... Que segue a torre quente, faz o armário em cima da geladeira. Naquele lugar ali, porque tem que ter. Não tem como você pôr um forno de embutir sem o armário. Só. O resto não vai. Agora a parte de baixo da pia, do balcão, tudo tem armário. Tudo tem. As vasilhas daqui de casa, as louças, né, digamos assim, vai ser guardado tudo na parte de baixo. Porque eu tenho o ranço também, lá fica as panelas grandes, aqui fica as panelinhas do dia a dia mesmo, que comida do dia a dia. E lá fica as panelas grandes, onde a gente mexe com esse negócio de porco, quando chega a visita. As visitas que quando chega aqui em casa, gente, chega é de muito, que é a família. Aí vem a família toda, muita gente reunida, aí a gente já reúne no rancho, que lá é um espaço muito gostoso de ficar muita gente. E é isso, gente, vai ficar muito fofo a minha cozinha, eu acho, né? Eu tô aqui, ó, já querendo que ela fique pronta. Aqui, pessoal, onde vai ser a pia... A pedra da pia, a pia já vai ficar quase a mesma altura ali, ó. E a pedra que vai assim, vai chegar na janela. Porque ainda tem um negócio de madeira da janela que desce ali um pouquinho. E a pia, não dá nem para pôr mesmo o revestimento ali, não. Revestimento nenhum daria para colocar ali. Então, essa parede aqui todinha, na parte de baixo, não vai ter mais tijolinho. Vai ter só no branco... Até uma certa altura ali, gente. Depois eu mostro pra vocês na hora que terminar aqui. Mas vai chegar lá. Vai chegar ali. O revestimento. Porque aqui na bancada ainda tem o revestimento. Ó, ainda vai ter o revestimento branco. Né, Cheiro? Aqui na bancada ainda vai o revestimento branco? Hã? Onde você fala? Aqui, ó. Vai o revestimento lá da parede branco. Vai uma tira aqui assim e lá em cima. E lá em cima, vai. Normal. Aí e... aqui assim pra cá, não tem revestimento. Né? Como? A parte aqui não tem revestimento. Não, e na sala eu mostro depois, né? Na sala vem depois. Na sala vem depois. E é isso, gente. O revestimento, então... mostra, quer dizer, o revestimento vem na península aqui e sobe reto. Na lateral termina na península ali, né? Da bancada. Da bancada ali, gente, termina o revestimento. E sobe reto e lá em cima vai ter só uma coisinha pra vocês verem. E aqui, Cheiro, onde vai ser a pia aqui, ela não vai ser... O sol tá atrapalhando. Na pia não pode esse revestimento. Não, não pode. Não pode ser molhado, né? Tem que ser só em lugar seco. Lugar que fica seco. E é isso, gente. E aqui na sala também vai ter um negócio ali onde vai ficar a televisão. Vocês vão ver na hora que estiver pronto também. E é isso, minha gente. E que eu amo muito, muito essa visão bem aqui, ó. Principalmente a hora que estiver tudo verdinho, porque como vocês estão vendo, a árvore tá sem folha, gente. Porque caiu toda a folha com a seca. Mas agora já tá começando de novo, né, João? Ficando tudo verdinho novamente. Já tá ficando verde de novo. E então eu amo demais essa visão que tem aqui, gente, ó. Vendo as vaquinhas ali, a hora que nós dar uma boa limpeza, gente, porque tá precisando um negócio aqui. Mas nós estamos aguardando dar pelo menos mais uma chuva para acabar o pó, pra gente mexer com tudo que tem
para organizar do lado de fora. Pôr no lugar, né? A verdade tem que esperar terminar a casa para a gente ir colocando as coisas no lugar, porque aquilo ali mesmo ainda vai ser usado, essa madeirinha que está ali. Então, cada coisa que está por aqui é porque vai ser usada ainda. E essa visão aqui, com o gado ali perto do curral, comendo, é muito bom de ver. Roça não teria nenhuma graça se a gente olhasse de dentro da casa, gente, e não enxergar lá do lado de fora, para mim não tem graça. A graça mesmo é isso aqui, eu olhar e ver lá fora. Ver a visão lá de fora, de todo verde. É bom demais. Aí, que lindo. Essas gueirobas daqui, gente, só o dia que cair, viu? Porque eu não tiro nenhuma. Porque a minha jardinagem aqui já tá é pronta. Já vai começar a chover de novo, gente. Então tá chovendo de verdade por aqui. Não é só aquela chuvinha e passa, não. Olha que beleza. Apesar do calor, viu, gente? Porque é um calorão. O pedaço que eu gravei para vocês da cozinha, o revestimento lá da cozinha, eu gravei no mesmo dia que eu gravei ali, gente. Já tem uns 3-4 dias atrás. Aí eu vou colocar, coloquei nesse mesmo vídeo que vocês terminaram de ver aí. E agora já estou aqui andando pelo quintal, olhando a quantidade de tudo. Lá ao redor da casa está limpinho, né? Limpíssimo. Agora por aqui, meu Deus. Tem muito trabalho por aqui ainda, e que será devagar. Eu estava falando com o João, isso aqui agora vai ser uma, assim, tudo no devagar. Cada vez limpa um pedaço, ali tem uns entulhos que tem que ser jogado fora, pede alguém para levar, e tem que ser de máquina para colocar, porque são muitos, esse será colocado logo. E as outras coisas vêm tudo devagarinho. Devagar, nós não vamos acelerar igual aceleramos para terminar a casa, porque terminar a casa porque estamos precisando da casa para morar. Agora as outras coisas é tudo, toda uma etapa aí, viu, gente? Vocês vão ver nós trabalhando mais lentamente por agora. Um fim de ano zen, um fim de ano mais tranquilo por aqui. Então é isso, minha gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Hoje já organizando aqui, porque a gente vai dar uma saidinha agora no feriado. Como eu já disse, coisa boa, não é? Oh, só coisa boa nesse feriadão, né? Vai ser festa para nós. E realmente é uma festa. Vocês podem acompanhar aí que vocês vão gostar. Então, um beijo gigante no coração e até o próximo vídeo.